galerinha do YouTube, hoje a gente vai fazer um vídeo sobre slime. E hoje a gente vai treinar algumas bolhas a fazer. E dá o seu like, ative nos sininhos das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, e o vídeo já vai começar! Então vamos lá. Primeiro a gente tira aqui é o slime do pote. É muito difícil de tirar, gente. Pessoal, olha a minha cor. É rosa dela e a minha laranja. Tá. Primeira coisa a fazer é fazer clique. Gente, a minha faz muito clique. A minha também, ó. Agora a gente vai fazer bolha. Primeiro a gente vai esticar. Sim, né? Tá ensaiada. Calma. Me ajuda. Faz assim. E agora, a gente vai fazer assim e... voou o pote dela. Caiu, gente. Agora ela vai ter que ir lá buscar. Ixi. Gente, caiu a tampa, ela pensou que perdeu, mas tudo bem. Relaxa. Tá aqui. Tá. Agora a gente vai fazer... Agora a gente vai fazer pum. Pum. Primeiro a gente faz uma bola assim, desse tamanho. E agora a gente estica um pouco e bota no pote assim. E agora a gente vai começar a fazer pum. Pessoal, eu vou fazer a minha de novo. Vamos lá fazer de novo? E agora a gente vai fazer bolha. Tudo bem que você tá não saber, tá? Gente, agora a gente vai ter 3 chances pra tentar fazer. Primeiro é tu que começa. Primeiro tu estica. E, gente, agora a gente pega aqui e mostra. E não fez mais assim, tá? Até tu ensaiar e fazer. Então agora ela vai começar. 3 chances. Vamos dar um pouco. Estica. Gente, será que ela vai conseguir? Restante. Vai. Ó, vai então. Restante. Vai acabar o tempo aí, né? Gente, já tá quase acabando o vídeo. 3, 2, 1 e... Gente, eu fiz! Olha isso, pessoal! Fiz um pouco. Gente, olha isso. É resistente.